Galera, a gente tá aqui em frente ao Microsoft Theater. É aqui que a festa aconteceu, aqui que o Coliseu do Hype rolou. Bora fazer um tour, porque esse lugar, esse preparo que a Microsoft fez, merece um tour, né? Então bora lá dentro. Bom, galera, entrando aqui no Microsoft Theater, a primeira coisa que vocês podem ver é o Xbox Game Pass. Eles estão aqui com um painel bem bonitão do Xbox Game Pass aqui, ó. Então, mais de 100 jogos exclusivos, eles fazem questão de ressaltar. E, é claro, o serviço conta com isso. Todos os first party da Microsoft já vão estar disponíveis, já estão disponíveis e vão estar disponíveis no dia do lançamento. E eles ilustram aqui um pouco desse catálogo. Nesse momento, Sea of Thieves, State of Decay 2, Rise of the Tomb Raider, que chegou não faz muito tempo. Tem muito mais chegando recentemente, desde Vision entrou, eles anunciaram na E3 um belo catálogo. Vamos continuar aqui o nosso tour dentro do Microsoft Theater, porque tem uma loja aqui, ó. Consumistas como eu vão amar. Bora lá ver o que tá rolando. Pô, cheguei aqui no Xbox Official Gear Store. Isso daqui, pra vocês verem, é uma lojinha, né? Uma tendinha, um quiosque de produtos oficiais da marca Xbox. Então, eu vou dar volta aqui pra vocês terem uma noção, galera. Pra que consumista como eu? Tô ferrado nisso aqui, tô ferrado, eu já vi. Aliás, eu esqueci minha carteira no hotel. E o Renanzeiro, o Renan Pagliaruso, cinegrafista que tá filmando isso daí, ele vai me emprestar o cartão de crédito dele, porque aqui tem os bonequinhos Funko que foram anunciados lá no Gears of War. Eles estão aqui, são lindíssimos pessoalmente, lindíssimos. Tem um monte de locust aqui, o Marcus Fenix tá aqui, o JD Fenix, né, o filho do Marcus Fenix tá aqui também. Além dos bonequinhos, olha o tamanho dessa Lancer aqui. É uma Gold Lancer, né? Uma réplica da Gold Lancer. Esse é um item muitíssimo. É o Cliff Bleszinski, né? O criador do primeiro Gears of War, concebeu a franquia. Ele saiu várias fotos com isso daqui, né? Agora quem sai com isso daqui é o Rod Ferguson, lá da The Coalition. Ele também já posou aí em muitas fotos com isso. Aqui vocês podem ver um painel com os itens que estão sendo comercializados aqui na Xbox Official Gear. Então tem blusas, tem chaveiros, tem bonés, tem camisetas, tem camisas, tem chaveiros. Eu falei novamente, mas aqui tem mais de um chaveiro. Tem trocentos modelos de chaveiros aqui. Tem blusa de frio. Todos esses itens estão disponíveis num pequeno catálogo. Além deles, vamos mostrar outra coisinha legal aqui, ó. Você que curtiu Sea of Thieves, um jogo lindo esteticamente falando, uma das características do jogo, apesar das coisinhas que ele tem, ele é lindo. E olha isso daqui, eles estão vendendo um livro de Sea of Thieves, aliás, dois livros. Esse daqui é o The Art of Sea of Thieves, é um livro com artes conceituais do jogo. E esse daqui é um livro de histórias de Sea of Thieves. Eu perguntei aqui pro pessoal, é um livro que conta relatos, histórias, contos de piratas, né? Aqui a gente tem HQs de Killer Instinct, aqui junto com chaveirinhos, né? São chaveiros, é uma mistura de chaveirinho com Funko. E além disso, galera, as camisetas que estão sendo vendidas aqui, vale ressaltar, não são somente da marca Xbox, tá? A gente pode ver que em parceria com algumas das marcas, nesse momento a Microsoft, ela está amiguinha, a gente gosta de chamar dessa forma, amigavelmente falando, da Ubisoft. Então a gente tem aqui acessórios de The Division sendo vendidos, blusas, tem também Shadow of the Tomb Raider, que está sendo, o marketing dele está todo sendo feito com o Xbox. Então vamos avançar um pouquinho aqui, essa é a parte mais legal. Aqui a gente tem um pequeno balcão, as pessoas estão todas centradas aqui, vocês conseguem ver. Tá até um pouquinho mais escuro, porque a parte que interessa, a parte clara, tá aqui que vocês acabaram de ver. Esse aqui é um balcão que a gente pede, a gente vê o catálogo, a gente faz os pagamentos dessa maquininha aí que eu vou usufruir já já. E além disso, eles disseram que tem aqui alguns pins. Sabe pin, aquele trocinho que você bota na camisa? É aqui que você pede tudo que você vai comprar daqui. Então bora continuar esse tour, porque se eu ficar muito tempo aqui, eu tô lascado. Bora lá. Galera, esse é o Microsoft Theater. Essa é a parte interna aqui, que é o anfiteatro. Aqui a conferência aconteceu, onde o hype estralou, onde o coliseu do hype aconteceu. Lá dentro, onde agora tá tendo display de jogo. Então bora ver o que tá acontecendo. Bora lá. Pessoal, foi aqui que a conferência da Microsoft aconteceu, aqui, exatamente nesse anfiteatro, nós estivemos sentados, foi aqui que vocês conseguiram ver a transmissão e logo ao entrar, esse lugar, ele é colossal, então tem assentos praticamente
em 360 graus aqui, né? Vocês veem que todo equipamento de transmissão está localizado aqui em cima, eles são muito organizados, eles ficaram aqui, a equipe da Microsoft ficou aqui o tempo todo, a gente ficava no corredor, eles pediam para a gente dar licença. Todos esses lugares que vocês estão vendo foram ocupados, existe uma parte do mezanino ali em cima também. Nas laterais vocês veem pequenas sacadas, né? Ou melhor, não são pequenas, são enormes, né? Todas essas sacadas foram ocupadas durante a transmissão, durante a conferência. E ela aconteceu, como vocês puderam conferir, ali no meio daquele palco. Foi ali que o Phil Spencer ficou, foi ali que as coisas foram anunciadas. Os telões, são três telões basicamente. O telão central é onde eles apresentaram o gameplay. E os telões que ficam aqui nas laterais mostravam o nome do jogo. E curioso que alguns nomes a gente recebia spoiler deles, a gente não sabia exatamente que jogo que era. Então, por exemplo, o Sekiro, quando foi anunciado, a gente viu o nome antes dele ser anunciado, ali aparecia. Ora aparecia, ora não aparecia. Curioso isso, porque a gente não sabia do que se tratava, mas ali dava um spoiler, né? Essas são as pequenas telas retangulares e esses são os assentos. Vocês podem notar que eles são bem espaçados, tem porta-copo em cada um deles. A gente precisou de umas duas garrafas de água para conseguir fazer bem essa cobertura. Existe muito espaço para circulação aqui, né, no Microsoft Theater. A Microsoft construiu, montou tudo isso justamente para tornar essa conferência uma das mais épicas de sua história. Foi isso que ela disse e foi isso que a gente vê acontecer lá naquele palco. O Phil Spencer, ele gosta de fazer isso. Ora ele saía do palco, ora ele voltava. Então, na hora que ele falou dos jogos que eles estavam adquirindo, dos estúdios que a franquia, que a Microsoft estava adquirindo para construir novas franquias, foi bem aqui, nessa marca. Inclusive, vocês podem até ver a marca no chão, ó. A gente se aproximando um pouquinho aqui, ó. Olha o T aqui no chão. Isso daqui é marcação de vídeo, ó. Foi exatamente nesse T aqui que o Phil Spencer estava para anunciar essas novidades. E nós estávamos sentados, galera, bem aqui, ó. Nesse assento aqui, nós estávamos ao lado de Phil Spencer neste momento, tiramos muitas fotos dele, eu até consegui cumprimentar ele, falei, Phil, fiz assim, estendi a mão e ele me cumprimentou, sempre acessível. Ali na frente, a gente vê as estações de jogos, né? A gente conseguiu fazer aqui alguns testes, já jogamos The Division 2, já jogamos Forza Horizon 4, jogamos também Ori and the Will of the Wisps. Eu particularmente estou muito hypado para jogar, sou muito suspeito a falar sobre ele, estou muito hypado para que ele seja lançado em 2019. Bom, é isso, galera. Esse é o Microsoft Theater. Vocês viram isso daqui na escala do hype. Esse é o Coliseu do Hype, foi o apelido que eu dei aí. Até virou um trending topic no Twitter. Depois, dê uma olhadinha e vamos ver o que a Microsoft vai preparar para o ano que vem. Porque para ter uma escala mais épica do que essa, meu amigo, Microsoft, você arrebentou esse ano na conferência. E é isso, galera. Obrigado para vocês que acompanharam. Continue na cobertura completa do Voxel em todos os canais, na cobertura mais crocante do Brasil. Eu sou Bruno Micali e um grande abraço a todos. Tchau!